Mas o cara é Imperatriz, o prazer de poder levar para a Avenida a história de vida de vocês dois, que é igual a milhões de brasileiros, a milhões. Nós, a Imperatriz, gostaríamos que a estrela desses milhões de brasileiros brilhasse como de vocês brilham. Mas, infelizmente, ainda o nosso país não consegue isso. Mas, de qualquer forma, muito obrigado por vocês emprestarem a vida de vocês ao nosso carnaval. Muito obrigado a todos. Se existe alguém que tem que agradecer aqui, vocês podem ter certeza que essas pessoas são, na verdade, Zezé de Camargo e Luciano. Nós temos várias pessoas no Brasil que têm o mesmo tamanho, até maior do que a gente, para receber uma homenagem como essa. E sempre destruído pela terra desde o primeiro mês, na escola de samba, que está entre as primeiras do Brasil, entre as quatro maiores escolas deste país, e representa a grandiosidade do carnaval, o mundo, porque não dizer o maior carnaval do Brasil, é do Rio de Janeiro, e ser maior do Rio de Janeiro é com certeza ser maior do mundo. Ser representado com toda a nossa história, com uma escola tão importante para vocês, então a gente tem que agradecer. Eu chorei duas vezes em São Paulo, durante a hora que estava cantando os três sambas de Deus. É difícil que eu estava falando do meu irmão com o samba. Nada existe, a gente não sabe ainda qual foi o samba e rei do vencedor. Mas eu só queria dizer uma coisa aqui, eu ouvi todos os sambas, inclusive do meu interesse, do meu ouvido. Não existe samba perdedor, existe um samba ganhador só, que todos são vencedores, todos são maravilhosos, são compositores maravilhosos. Todos eles tocaram a história realmente como ela é, com muita categoria. Sou compositor e posso dizer isso. Não conseguiria jamais escrever uma história como essas pessoas, esses compositores, conseguiram descrever. Então, só queria dizer que eu muito obrigado, dizer que existe a nossa palavra que nós estamos vivendo hoje. Imagina na avenida que nós vamos viver. Nós já passamos três emoções da nossa vida. Eu tenho certeza que a maior ainda virá, que vai ser exatamente o carnaval de 2016, na avenida, precisamente na segunda-feira, na penúltima escola de samba, a desfilar com a pizza do Caim. A gente vai estar vivendo esse momento e o mundo inteiro vai poder vivenciar com a gente. Obrigado, presidente. Obrigado, comunidade de Ramos. A todos vocês. Só quero afirmar um compromisso com vocês aqui. Vamos definir uma data ainda. Isso vai ser minha, do Luciano, do meu irmão Emanuel, do nosso empresário, que está ali atrás. O presidente nem sabe ainda. Mas nós fazemos questão de fazer, antes do carnaval, um show aqui na comunidade. A gente não sabe como é que vai ser feito isso. Se a gente vai comprar um ingresso pequenininho para ajudar a escola, se não vamos cobrar, se não vai abrir, eu sei que deseja ficar mais missão, sei que nós vamos cantar de graça para vocês. Nós vamos ir aqui para fazer uma festa e ajudar a festa naquilo que ajudar a escola naquilo que deseja ficar mais missão, conseguir ajudar. E mais, que Deus abençoe a toda a família e todos vocês. Dizer a vocês, eu sou Imperatriz até morrer. Muito obrigado. Vocês não têm dimensão do que está passando em nossos corações. Muito obrigado, muito obrigado. Eu vou eternamente dizer isso a vocês. Obrigado por receber. E nós fizemos esse palco aqui com muito respeito.
foi muita gratidão. Muito obrigado mesmo. Valeu. Para esse filho de barbeiro.